Tá, e a culpa é toda minha. Mas vamos lá, bom dia, boa tarde, boa noite. Você tá no Cata e tal? Sempre um papo legal, não tem como. Se inscreva no nosso canal, tá tudo escrito, mas não é por conta da amnésia. Você tá inscrito mesmo. Se inscreva no nosso canal, ative o sininho, compartilhe o link com seus amigos. O assunto sempre é bom. Tá, não esqueça de deixar o like, O joinha sobre o, o assunto. Oi, foi o celular que caiu, mas tá tudo certo. Tá? E nós estamos recebendo um convidado hoje aqui para falar bom o mundo da tecnologia e como ela está sendo usada para vender né? hoje você é bombardeado né, pelas por todas as plataformas vendendo alguma coisa para você aquele influencer que você acompanha aquele até aquele que falou que quando ele ia nascer para a mãe dele ficar calma que ele estava chegando bem Todos eles estão vendendo alguma coisa no mundo digital. E para falar sobre isso a gente trouxe um mestre dessa matéria. Um cara que foi aprender, e tanto que aprendeu, virou professor e aí ele leva mais vantagem. Quem ensina aprende todo dia. Fica com a gente, é um papo muito legal, vai ser sobre uma conversa, a venda no mundo digital, o marketing digital, o que ele tem trazido de benefícios para as empresas, para as pessoas. Fique com a gente, solta a vinheta. Talvez você não saiba, mas o nosso negócio é qualidade. Certificação de produtos e serviços. Aquela marca e metro que vai nos produtos, a gente faz isso aqui. Certificação de veículos. Sabe aquele carro que você fabrica? Você é fabricante de veículos de semi-reboque, reboques e tudo mais? Carros motorizados, inclusive. Você fabrica isso? Esse carro precisa de legalização. Nós fazemos a certificação desse veículo. Ah, você importa? Você é um grande importador ou pequeno importador? Veículos elétricos, tudo mais. Aqui a gente faz a certificação desse veículo junto ao Serviço Nacional de Trânsito. A gente faz todos os processos, faz os ensaios. Bom, a gente tem a solução para você certificar o seu veículo. Temos também a inspeção de segurança veicular. Tá? A inspeção de segurança veicular é aquele laudo que você precisa para regularizar o seu veículo junto ao Detran da cidade. Atuamos na cidade de São Paulo fazendo isso. Ah, e fazemos também auditorias customizadas. Recentemente fizemos auditoria numa franquia de 500 lojas, verificando a entrega, se a entrega estava perfeita, estava entregando aquilo que o franqueador deseja. E isso aí é o Grupo Cata. Tá? Precisou, falou em qualidade, é aqui. E a gente estendeu isso para a qualidade de vida. Tá? E qualidade de vida, tudo que envolve pessoas nos interessa, tudo que pode melhorar a vida de alguém nos interessa. Por isso, a gente está aqui com o Laércio Rocha, que veio direto de Campinas para cá, só para fazer esse ao vivo com a gente. Laércio, obrigado que por isso? ter ceder o teu... Primeiro aceitar o convite, ceder o teu tempo, fazer essa corrida de lá aqui, encarar uma marginal... É tá? <laughs> para estar com a gente. Muito obrigado, meu irmão. Eu que agradeço tá. o convite. Ah, cara, é, essa história do, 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 do marketing digital, é, efetivamente, ela ela precisa de, de ser mais clara para uma parte da população. Para quem já é atacado por ela, com quem, para quem não sabe o que ela pode fazer pela pessoa, pela empresa. Né? É muito legal se a gente puder pontuar. Eu sei que tem os riscos, tem os golpes, Sim. em tudo tem isso. Né? Demais. Mas eu queria saber o seguinte. Antes de mais nada... Você não nasceu como algumas pessoas já nasceram fazendo coach. Uhum. Você não nasceu fazendo coach você é, teve uma, um crescimento Normal, natural, natural, tá? natural. Então conta para mim, cara, como é que é? Show. É, vai uma brincadeirinha com a brincadeirinha com, com, um, com um ídolo nosso aí. Sem tá? dúvida. Mas vamos lá. É, dentro dessa nossa conversa, eu estou colocando, acertando aqui o, o, o celular para a gente ver aqui quem está com a gente. Né? É. Opa, microfone. Não, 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 melhorou o áudio aí? Vamos lá. Espera só um pouquinho. Ju, precisamos. Eu, eu, eu tô testando aqui, mim tá normal. Tá normal? Tá, vamos ver aí, chegou? Melhorou o som aí, gente? Dá um toque aqui para mim no chat, por favor. Tá? A gente sempre, O ao vivo tem disso. O ao vivo é, é isso aí, tá? É, é bom que aconteça que a gente se aprimora. Vamos lá. Prova que não foi nada combinado. Nada combinado. Exato. Tá? Nada combinado. A gente estava falando sobre isso, né? A chegada aqui é tudo no, no. Vamos lá, vamos bora, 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 vamos descobrir tudo ao vivo. Isso. Né? Vamos muito descobrir melhor. agora. Vamos lá. E você não nasceu no mundo digital. Sim, assim, Você Sim. foi para ele, mas antes disso, conte sua vida. Vamos lá. Legal. Bom, para quem não conhece o Laércio Rocha. Esposo da Daiane, pai da Melissa e filho da Dona Angelina, criado pelos meus avós. Então, eu tive a felicidade de ser criado pelos meus avós e três tias professoras. E aí, ah. desde cedo, então, eu tive ali algo, apesar de ter, crescido, ter nascido numa era que não era digital, o incentivo para o estudo, para o aprimoramento, sempre foi muito forte dentro de casa. Então, eu ia para a escola, minha tia era professora. Aí, no outro ano, a minha outra tia era diretora e os, os avós têm um, uma, uma veia ali mais forte que os pais, então eu já fui criado num ritmo de disciplina muito forte, de ter as melhores notas, da responsabilidade de ser sobrinho, parente, filho da, daquela daquela família que sempre muito tradicional, e eu cresci nesse âmbito de sempre ter muita disciplina ao fazer tudo o que eu ia fazer. Mas da adolescência ali para a fase adulta, quando começou a entrar os primeiros celulares, internet, eu não tinha muito acesso a isso a gente foi ter computador quando uma tia minha tinha o computador eu usava na casa dela mas obviamente muito diferente do que é hoje o acesso era completamente diferente e a minha família queria que eu atuasse como professor porque as minhas tias eram professoras o meu avô fazia questão vai estudar vai fazer magistério vai ter uma profissão acho que como muitas pessoas de 37 anos hoje que é a minha idade tinham ali o um incentivo dos pais para estudo faculdade e tal eu cheguei a fazer o magistério cheguei a fazer o estágio mas não me via ensinando ninguém e hoje por uma ironia acabo dando aula, tendo turma e ensinando e tal. Mas nesse intervalo eu me vi trabalhando com, é, fiz um pouco de faculdade por incentivo da família para educação física, fiquei um ano em educação física, trabalhei um pouco com academia, com personal, mas não me sentia à vontade. Trabalhei em empresa de cobrança, trabalhei em empresa de consignado, trabalhei em firma montar celular. E sempre pulando de uma coisa a outra. Eu fui me encontrar quando eu fui para a área de vendas. E aí estou ah, é. com vendas até hoje, eu só mudei o formato. Faço online. Mas a hora que eu fui para o ramo de vendas, aí tudo começou a fazer sentido. E começou muito assim: é, você vai ser um vendedor dessa loja. Não, eu fui para ramos aonde tinha que ter negociação: negociação de carro financiado, negociação de empréstimo para um aposentado, negociação de um consórcio. Tudo envolvia negociação ou venda. E eu jamais imaginava a possibilidade de fazer isso online. Aonde acendeu para mim esse sinal foi de 2019 para 2020, que foi quando ia entrar a pandemia, que pegou todo mundo de surpresa. E nessa época eu era vendedor de uma empresa de cursos profissionalizantes. Então eu fui vendedor, supervisor, gerente. Depois, na pandemia, embaralhou tudo, acabou todo mundo sendo só vendedor, porque tinha que ter uma força-tarefa maior, com a escola fechada. E lá dentro dessa escola, tinha alguns jovens que faziam um bom dinheiro online, porque ele ia lá aprender a montar site, ele ia lá aprender a fazer aplicativo. E eu olhava e falava: caramba, esse aluno aqui ganhou um dinheiro, um esforço muito menor do que o meu, pelo curso que ele fez. E eu falei: cara, eu preciso me inteirar mais do digital, eu não posso só vender esse produto, eu preciso entender como isso funciona. Porque, se tem um jovem de 18 anos ganhando nenhum um trabalho que eu ganho o mês inteiro, tem alguma coisa ali que eu preciso saber. E foi nessa escola, nessa empresa. Queria mandar um grande abraço aqui para Esther Vieira, Leandro Bucati, que eram meus parceiros chefes naquela época, grandes amigos hoje, me ajudaram demais. E lá eu entendi mais o que era o digital, como o digital funcionava, o que era um site, um aplicativo, negócios online, tráfego pago, porque eu recebia os leads que vinham de anúncio para atender na escola e lá eu aprendi muita coisa e aí lá eu comecei a trabalhar online cara é muito legal agora é eu uma, uma questão que chama atenção você foi um cara privilegiado em ter nascido numa família sim que, tradicional tradicional disciplina. disciplina e com os professores cara exato né é que talvez você lógico já reconhece isso né sim mas lá na frente e vai ter mais efeito ainda cara é muito louco isso né com certeza de, de, de essa, essa motivação ao, ao as regras né é uma regra né que a gente viveu muito em família eu costumo dizer que eu fui um péssimo aluno cara fui realmente um péssimo é. aluno né? mas quando caiu a ficha que eu precisava estudar aí eu realmente me dediquei a estudar tá. mas não foi na minha juventude não foi no primeiro instante. Tá. Não foi por não... falta de incentivo, não foi nada disso. Foi realmente eu preferia fazer a bagunça do que. <laughs> tá? Depois ficou mais caro, claro. Exato, sem dúvida. Né? Aí eu é mais dolorido. Que... Mais dolorido que eu tive que abrir mão de algumas coisas para poder estudar. Sim. Mas essa essa questão de família, de você, eu acho que é um. São poucos que têm o um privilégio né? de ter tanta gente. Exato. voltada para empurrar para a educação. né? Sem dúvida. Tá? Que ajudou muito também de você vender coisas telúricas, <laughs> o intangível. Ah, lógico. Sem é, dúvida. Que você não vê. Porque quando você fala que é, vender, um, vender um carro, tudo bem, você está vendendo um produto que o cara está vendo. Quando você vende um consórcio, ele não está vendo esse carro, Exato. ele está imaginando esse carro. Exato. Ele está na imaginação que vem pela frente. Exato. Né? E quando você vai para o mundo digital, e a gente vê muito isso aqui, a, a Natália cuida do nosso marketing aqui, quando a gente vê, é, você faz campanhas, e às vezes essas campanhas, quando você faz uma campanha do digital, nem sempre ele é sinônimo de sucesso por mais que você estude. Exatamente. Né? A, inclusive a tendência é que ela dê errado no começo. Porque para para pensar, se todas as campanhas de anúncio dessem certo, nenhum de nós pularia todos os anúncios que a gente recebe. Quantos anúncios você recebe por dia? Putz. Quantos você a pula? É. A maioria ou não? Ah, quase 100%. Quem disse que o nosso cliente não tem a mesma forma de pensar? É. Não é porque o anúncio, o anúncio apareceu que ele vai assistir. Existe a... um motivo ali atrás. E, Lárcio, e aí tem um lance, sim que até o Sandro, né? sim. Que, que a gente conversando, é... pô, Sandro, vamos pôr mais, vamos investir mais para fazer, é, impulsionar. tal. Cara, não adianta você colocar. Se fosse assim. É, é, as grandes empresas colocariam milhões e seriam donos do mercado, ficariam competindo quem põe mais dinheiro, quem tem mais cliente e não é verdade, exato, né, cara? Exato. É tão doido o negócio que o cara chegar e colocar um milhão numa campanha, de repente, quem coloca dez reais para ter mais efeito do que o cara que colocou um milhão? Eu passei isso recentemente. Eu fiz uma campanha de tráfego para um produto perpétuo que nós criamos para ajudar os iniciantes no digital. Que não querem ficar nessa bola de neve de compra o curso para vender o curso do curso para ensinar a vender o curso. Foi feita okay. uma pirâmide muito bonita aí dentro do digital que muita gente já percebeu que aquilo não funciona. E aí nós criamos um treinamento para o iniciante entender que ele pode trabalhar com marketing digital, vender o que ele quiser. Ele pode vender uma caneca, ele pode vender uma capinha de celular. Ele pode se juntar com a tia, que é a boleira, e montar um treinamento para quem quer aprender a vender bolo, ele pode vender os bolos da tia dele. Ele não tem que comprar o meu treinamento e revender para mim, que é o que muita gente faz. Bota o afiliado, com a desculpa de que é mais fácil vender esse produto, mas a verdade é o dono do curso que está lá em cima pegando todo o mérito. Então a gente criou um treinamento para quebrar isso daí. E aí a gente fez uma campanha de tráfego que deu quase 8 mil reais que a gente colocou em campanha, um valor até razoável, não um valor Sim. muito alto para se falar de marketing mas um valor que para aquele momento para a gente era um orçamento alto de oito mil reais e a gente o número de vendas foi tão irrelevante que não deu nem para computar não deu cinco ou seis vendas com oito mil reais investido em anúncio Te, trocando página trocando criativo trocando tudo que podia trocar chegou-se a quase oito mil reais sem nenhum resultado relevante não nem empatou, foi completamente negativo há duas semanas eu fiz uma campanha orgânica como copywriter, o meu papel é criar ideias que façam a pessoa se conectar com o meu produto. Escrever ali um roteiro, gravar esse roteiro e colocar no TikTok, no Kawaii, no Instagram, em algum lugar. Eu criei um roteiro, preguei minha câmera, gravei. Esse anúncio atingiu 72 mil pessoas de maneira orgânica. Tá. E eu recebi uns 800 leads. Fantástico. No tráfego pago, eu não tive esse resultado. Então, ou seja, tráfego pago e tráfego orgânico são dois caminhos. Nenhum dos dois garantem resultado. Mas nos dois você está refém do cliente, que é o público. Quem decide se vai apertar o seu anúncio ou não é a pessoa que está do outro lado da tela. Então eu consegui, sem investimento nenhum, ter um resultado em alcance, em cliques, em leads e em vendas que eu não tive com R$ 8 mil reais investido em tráfego pago. Isso quer dizer que o tráfego pago é ruim de forma alguma, isso só quer dizer que não importa a fonte de tráfego. O que importa é a inteligência que está por trás do anúncio que aparece para o cliente final. É, agora é muito difícil. Esses dias aí eu estava vendo o primo pobre. Sim, muito legal o canal dele. Né? Cara, é, ele é o contraponto, né? Ele Sim. é o contraponto de tudo que andaram pregando por aí sobre Sim. investimento, né? E ele fala uma, uma, porque o meu entender, porque esse cara está fazendo sucesso. E por que ele aparece tão bem assim? Porque ele é, o, ele é o inverso de tudo que se fala por aí, de investimento. Né? Não compre casa, não compre carro, uhum. não sei o quê, aluguel, pega o seu dinheiro. E ele fala totalmente ao contrário. Né? Se você é pobre, você tem que fazer isso aqui. E aí no primeiro instante, quando você olha, você fala, pô, mas será? E aí você começa a analisar efetivamente, ele está falando no coração das pessoas, cara. Se é não certo. tinha essa... Ele está falando da realidade que o cara vive. Exato. Né? Agora não, não é todo mundo que vamos separar. Existe um tremendo mundo de fantasia que é a foto perfeita, a foto de sorriso perfeito, sim. o dente. É... O anúncio com carro importado, dinheiro na mão. Você acha que é, é, o pessoal que está o tempo todo é, nesse, nessa fala é, ele está caindo a, a ficha. O público está percebendo? Está percebendo. Esse Eu acredito movimento. que existe algo no digital, na nice minha área que é copywriting, que é o nível de consciência do cliente. Então vão ter pessoas em todas as etapas do funil. Quem é o meu aluno hoje é a pessoa que já fez dois, três, quatro cursos. Ela chega no meu conteúdo, ela fala: cara, alguém me entendeu. Alguém fala a minha língua. Eu sou essa pessoa que fez dois, três cursos. Eu não tive apoio, eu não tive suporte, eu não tive acompanhamento. Eu comprei um curso que prometia dinheiro em 15 dias. Eu estou há três meses fazendo o curso, não ganhei nada. O dono do curso eu não acho, eu não consigo falar. O suporte é um e-mail que leva 15 dias para voltar. E eu vou no reclame aqui, tal tá nome dele lá 42 vezes e eu não sabia. Quando essa pessoa chega no meu conteúdo, ela fala só de você me responder no WhatsApp. Eu não quero saber mais nada. Qual investimento eu quero entrar? Por quê? Porque ela chega em mim já saturada do robozinho do WhatsApp, da promessa de dinheiro fácil, dos depoimentos fake, daquele carrão, daquela mansão. Eu mostro uma coisa real, pé no chão, mas que para quem está vivendo uma vida de 90% dos brasileiros com 3, 4 mil de renda, é muita grana. A realidade é que a gente consegue levar esse aluno. Que é onde eu tive que passar sozinho para aprender. Então ele olha para mim e fala, cara, eu não aguento mais anúncio de Porsche e dinheiro jogando para cima. Você me mostrou uma realidade de dentro da sua casa, fazendo dinheiro honesto e está num nível financeiro que eu quero chegar. Então, para esse nível de consciência muito alta, a linguagem que eu falo atende. Mas ainda tem, Claudia, infelizmente, aquelas pessoas que não passaram por esse processo de comprar cursos, de ser passado para trás por algumas pessoas, de cair nessa ilusão do carrão que eu vou ter um carro igual aquele. Eles ainda compram dessas pessoas. Então, existe todos os níveis de consciência. Mas, da mesma forma que tem pessoa que já vê o anúncio e fala, aí, emagreça 10 quilos em uma semana. Não, isso aqui não. Mas tem gente que ainda fala, caramba, vou comprar, porque eu preciso de emagrecer 10 quilos em uma semana. Então, ainda tem todos os níveis de consciência. Mas, como está muito forte o acesso à internet, a grande maioria das pessoas ou já testou produtos assim e procura quem tem uma linguagem mais, como se falou do primo pobre, uma linguagem mais simples, direta e honesta. E tem aqueles que. Desconfia de tudo porque vê golpes por aí toda hora e acaba não comprando de ninguém. E tem aquele que está chegando agora que ainda está no sonho de: não, se eu comprar esse curso aqui, eu vou conseguir esse carro semana que vem. Infelizmente, ainda tem. Mas a grande maioria das pessoas já perceberam que nem tudo que se oferece no final é verdadeiro. Só que ao passo que o cliente sofistica, o nível de sagacidade de um marqueteiro desonesto também. Recentemente, eu vi uma página de vendas. Que eles colocaram uma inteligência artificial com o corpo do Drauzio Varela, com a voz do Drauzio Varela, e não era o Drauzio Varela, para vender produto de impotência. E quem olha de fora fala, pô, é o cara. É o cara. Então, isso, então o nível de sagacidade e expertise também aumentou para pegar o cliente que já percebeu que não é só fazer uma promessa. Ah, essa promessa aqui não, não funciona, mas ela vê o Drauzio Varela, ela vê o ratinho, pegaram o ratinho também, numa inteligência artificial. Ela vê um ator da Globo falando. E uma coisa que estão fazendo muito. Esse bate-papo que a gente está tendo aqui. Está muito em alta também as pessoas usarem pedaços de podcasts de pessoas famosas. Que falaram que perderam peso por algum motivo. Ah, eu perdi peso por algum motivo. Não fala qual é o motivo. E aí o anunciante pega esse corte. E depois ele fala. Descubra como a fulana de tal perdeu tantos quilos com essa receita. E não tem nada a ver com aquela receita. Mas é aquele corte de podcast gera uma credibilidade para a oferta que ele está fazendo. Eu entendi. Ele ele pega o, o testemunhal aqui. De ele algo descubra so... como emagrecer, mas não fala que foi o cara que emagreceu com a fórmula dele. Descubra como emagrecer. Porra, legal, cara. Basta ter a referência ter de alguém referência famoso falando. Então a da mes... o quem faz um marketing um pouco mais obscuro já percebeu que o cliente está esperto. Então as estratégias são outras entendeu as estratégias é. vão mudando eles vão pegando ah mas e se esse famoso perceber e se essa autoridade perceber até lá amigo já foram múltiplos sete dígitos faturados para muitas pessoas vale o risco entendeu como copywriter eu já fui responsável por muitas campanhas de só de escrever o anúncio escrever a página de vendas escrever o roteiro do vídeo de vendas e você ali nos bastidores você percebe que muito do que é prometido às vezes não é entregue é só venda pela venda e depois que o cliente comprou, para venda em larga escala, o risco, a perda, o processo é muito pequeno comparado ao faturamento que aquilo gera. Hoje, no mercado de oferta direta, que são produtos black, emagrecimento, impotência, rejuvenescimento, dinheiro rápido. Nesse tipo de mercado, o número de vendas é muito alto, porque eles trabalham com uma pirâmide de desejos que todo ser humano tem, em grande maioria. Então, eu falo muito para turma lá de marketing como usar isso para vender produtos que façam sentido. Porque você pode usar o marketing para o bem e para o mal, como qualquer outra coisa. Então, o que as pessoas sempre vão comprar? Mulher, saúde, beleza, emagrecimento, rejuvenescimento. Toda mulher, por melhor que esteja, vai achar que pode emagrecer mais e que pode ficar mais jovem. O homem, o maior incômodo é impotência. E todo ser humano quer ganhar mais dinheiro trabalhando pouco e ter bons relacionamentos. Então, dinheiro rápido, bons relacionamentos, impotência. Rejuvenescimento e emagrecimento são nichos que já vendiam antes da gente nascer e vão continuar vendendo, dentro ou fora da internet. Então, quem trabalha nesses nichos sabe que o desejo das pessoas é muito forte para isso. Então, quando acerta uma campanha de marketing, tem campanhas verdadeiras, produtos ótimos. Okay. Mas quando okay. se acerta uma campanha de marketing, mesmo que não seja uma oferta limpa, que pegou recursos que não eram daquele produto, o volume de vendas é tão grande que qualquer dor de cabeça depois compensa. Porque tem negócio de fazer seis, sete dígitos em semanas. Ainda está no positivo se você tiver dor de cabeça, um processo, um incômodo, um estorno de cliente. Não se torna sete dígitos de compra assim, em sete dias. Então ainda se tem lucro, mesmo agindo de má fé em algumas campanhas de marketing que a gente vê por aí. Então o recado para quem está em casa, para quem está nos assistindo, é: você tem todo o direito de comprar um produto digital para perder peso, para ganhar mais dinheiro, para ter mais beleza, para ter bons relacionamentos. Tem produtos ótimos de todos os nichos mas tem que ter, ter a atenção de conhecer o produto a fundo, pesquisar o produto, pesquisar a marca, pesquisar... Pô, colocaram aqui a foto do Drauzio, o Drauzio está falando desse produto? É realmente ele? Essa autoridade está compactuada com esse produto? No Instagram dele ele fala desse produto? Porque tem muito ator também que divulga um produto no Instagram dele, ele cobra o valor dele e divulga. Então logo a gente entende que ele está dentro daquele negócio. Mas no marketing hoje muito se usa o pedaço, o corte de uma autoridade para se vender uma oferta que aquela pessoa nem imagina que a imagem dela está vinculada. Isso é muito comum. Isso se tornou comum. Então, se, se tornou. tornou comum. Por quê? Porque teve que mudar o jeito de aplicar aquele marketing. Porque as pessoas já perceberam que só prometer dinheiro rápido e emagrecimento rápido não pega mais todo mundo. As pessoas já perceberam que opa, mas vou emagrecer tanto assim em uma semana? Como? Como que eu vou ganhar esse dinheiro aqui? E infelizmente, é... Ficou uma coisa até complicada é por isso que tem muito coach aí tomando pedrada, sofrendo piada, meme, porque muitas promessas ficaram tão agressivas que parece piada mesmo. Então, assim, antes era ganhe dinheiro trabalhando em casa. Aí foi ganhe dinheiro trabalhando uma hora por dia. Aí ganhe dinheiro daqui 30 dias. Primeira venda em 15 dias. Primeira venda em 7 dias. Se você for no YouTube hoje, você vai achar a primeira venda em 15 minutos. Como que faz isso? Eu não sei. Eu estou no digital há 4 anos. Eu não sei como fazer uma venda em 15 minutos. Se existe esse método, ele pode até funcionar. Se você tem muita experiência no marketing. eu falo, Cláudio, você está no marketing há tanto tempo, já faturou tanto. Eu descobri um mecanismo que você pode disparar a primeira venda em 15 minutos. Você vai conseguir fazer. A pessoa que está lá em casa, comprando um curso para tentar mudar de vida, como que ela consegue ter essa curva de aprendizado de ver o curso todo e daqui 15 minutos a venda está feita? E o anúncio não explica isso. Primeira venda em 15 minutos para avançado. Ele não fala isso. Qualquer um vai conseguir. Como é que qualquer um vai conseguir? Não tem como qualquer um conseguir. Entende? Infelizmente, está muito claro isso na internet. Tem muito produto bom, mas tem que tomar cuidado. Rapaz... É... É, o que você está colocando efetivamente é uma, uma, é uma grande realidade, né? A venda de curso sem conteúdo. E às vezes você faz um conteúdo monstro, mega de bom e não acontece nada. Né? Como, como, como às vezes as pessoas preferem comprar o barato, são levadas a comprar o barato, né? Exato. E depois reclama para quem, cara? E deixa eu te falar uma coisa, aproveitando esse gancho que você deu... Falando em reclamação e já puxando o um negócio que eu lembrei. É sete dias de garantia. Passou o oitavo. Ah, o produto era. Vai no Reclame Aqui e tenta a sorte. E sete dias de garantia é o direito do consumidor, mas para mim ele não faz sentido quando você está investindo em informação. A faculdade me dá sete dias de garantia? Não, porque eu tenho que ficar quatro anos lá. Eu posso comprar essa caneca e ter sete dias de garantia. Eu posso comprar um filtro e ter sete dias de garantia. Eu posso comprar é, alguma coisa de alimento para minha casa e ter sete dias de garantia. Agora, um treinamento, uma mentoria ou um curso que vai te ajudar a abrir um negócio, ele não pode te dar sete dias de garantia. O que, que você fez em sete dias que justifica você ter falado isso é bom ou isso é ruim? Mas em contrapartida, eu também preciso frisar que muitas pessoas são culpadas. É, por cair nesse tipo de marketing agressivo, ofensivo, que promete e não cumpre, por uma falta de ótica de, do mercado empreendedor. Vou explicar. Muitas pessoas chegam em mim e falam assim: Você tem um treinamento? Tem. Legal. Quanto é? X. Dá resultado? Sim. Está aqui os alunos do ano passado. Legal. Mas em quanto tempo eu vou ganhar dinheiro? Não sei. Não, mas não sei. Eu levei 11 meses para aprender a primeira venda no digital. Eu comecei em janeiro de 2020, a primeira venda saiu em novembro de 2020. Então, eu levei 11 meses. Por isso que todos os meus projetos de mentoria duram um ano. Porque se você for ruim que nem eu era, você vai conseguir vender. <laughs> Mas eu sugiro que você consiga antes. Agora, quando você fala 11 meses trabalhando todo dia, né? Trabalhando firme todo dia. E aí, é aí que está onde eu queria chegar. A pessoa que vai na porta de uma faculdade hoje e fala assim, quero ser advogado. Ela não vira e fala assim, viu, mas em quanto tempo eu vou pegar o diploma? Não tem essa, não existe essa pergunta. A pessoa que quer ser engenheiro, ela não vira professor e fala, professor, oi, eu estou aqui há seis meses na faculdade. Não consegui emprego. Não existe essa conversa numa faculdade. Agora, para empreender no digital, construir um negócio, mudar de vida e ganhar um dinheiro que é muito mais simples de ganhar do que fazendo uma faculdade, quatro anos estudando as pessoas querem que se resolva em uma semana é eu, eu já, já entrevistei muita gente aqui do mundo digital que, que vendem cursos que fazem cursos e os de sucesso lá todos eles cara muito ralo muito estudo muita sim, não sentou nenhum aqui caiu do céu todos assim os de sucesso né que aliás é, os que passaram por aqui efetivamente têm sucesso, estão aqui porque tiveram sucesso e tem alguma coisa para ensinar. Mas todos eles, a, a, primeiro a dificuldade do aprendizado e o tempo de dedicação para poder ingressar no mundo digital. Ninguém chegou e falou, ah, eu fiz dois cursos de três dias e estou tô, tô arrebentando. Não não, não, não existe. Não, não, não existe, como. não tem essa figura. Né, cara? Não Se tem não como. ralar, aliás, acho que tudo, né? Eu estou para te dizer, Claudio, que a pessoa que quer empreender, ela precisa começar empreendendo no trabalho dela. Eu falo isso porque eu tenho como comprovar e tenho muito orgulho desse histórico. Toda empresa que eu passei, que eu fui vendedor, eu consegui ou bater os melhores números, ou ficar nos melhores lugares do ranking, ou ser promovido, porque eu sempre gostei muito da venda. E na última empresa que eu trabalhei com esses dois grandes amigos, Leandro e Esther, eu em seis meses fui promovido para supervisor, em, no, em menos de um ano fui promovido para gerência e eu toquei muitos processos de venda lá dentro porque eu sempre quis fazer mais que o combinado. Então eu acho que uma escola que todo mundo deveria fazer antes de empreender no digital é empreender na onde ela está, porque a, a coisa mais importante que você leva para o empreendimento que não tem como isso sem você é a sua cabeça, é a sua mente. Aí a pessoa tá no emprego é o último a chegar é o primeiro a sair fala mal do patrão não quer trabalhar no feriado acha errado trabalhar no sábado reclama do salário no emprego digital quer ser um monstro não vai impossível no digital você é seu chefe você controla todo o tempo então eu antes de ir para essa empresa que foi a minha virada de chave para o digital eu trabalhei com marketing multinível e também tem muitas pirâmides em marketing multinível e muita empresa séria eu trabalhei numa empresa muito séria e lá eu aprendi muito sobre vendas Lá eu tinha que ler livro toda semana, lá eu tinha que participar de seminário de vendas, lá eu tinha que apresentar treinamento. Lá eu me desenvolvi muito. E depois que eu saí do multinível e fui para essa empresa CLT, eu olhei para as pessoas e falei: "Cara, essas pessoas não estão afim de fazer o trabalho que elas fazem. Então o cargo de supervisor e gerente está muito mais perto de mim do que delas. Eu comecei a chegar antes de todo mundo para eu ir embora. A gerente falava assim: "Léo, você tem como sair porque não tem hora extra aqui, cara, você não pode ficar." dez minutinhos a mais não e eu fui ficando eu fui fazendo eu fui me interessando eu fui estudando eu levava o trabalho para casa com isso eu consegui crescer com isso eu consegui me desenvolver e as habilidades que eu criei lá eu trouxe muitas delas pro digital então o problema para mim de quem está começando no digital e não tá tendo resultado não é só dos cursos que elas compraram que deram errado porque eu comprei vários cursos que deram errado e eu continuei comprando outros, fazendo outros, aprendendo sozinho, investindo um pouco aqui, um pouco no YouTube, um pouco eu comprava aqui, um pouco no YouTube, um pouco eu comprava ali. Eu poderia, no meio do caminho, ter falado assim: ah, não é para mim, isso aqui é golpe. Pô, já, tem, já tô aqui há seis meses não vendo nada. Já tô aqui há dez meses não vendo nada. Por que, que eu fiquei 11 meses zerado até ter o primeiro resultado, pedir demissão de um trabalho e tocar esse negócio? porque eu já tinha a mente preparada para empreender, para fazer mais que todo mundo, para trabalhar enquanto as pessoas querem só descansar, querem só a cortição, querem só o lazer. Eu vim de dois trabalhos aonde eu era o primeiro a chegar e o último a sair, porque eu queria mais. Então eu acho que não adianta ninguém se meter com marketing de tal sem esse desejo de querer mais, porque é esse desejo de querer mais que faz você estar tá empregado hoje. Mas no momento de promoção é o seu nome que vão citar. Então, às vezes eu falo isso, as pessoas acham que é um pouco duro. Mas às vezes eu estou fazendo uma live ou alguma coisa gratuita. A pessoa fala assim: ah, eu gostaria de empreender. Como eu faço para saber se eu tenho perfil? Aí eu pergunto: da última vez que a sua empresa teve uma promoção, seu nome estava na lista? Você foi convocado? Não. Deixa quieto. Não vai funcionar. Se você nunca foi cogitado para ser promovido, se você nunca foi o top 1, 2 em algum lugar, nunca foi um cara que gostou de vendas, ninguém nunca lembrou de você na hora de fazer um negócio, não vai funcionar o digital para você. Ah, isso é preconceito. Não, é a realidade. A pessoa não tá pronta. Não adianta é lá vir para o digital e achar que vai ser mil maravilhas porque tá no celular. Não, é, a, a, o comportamento é igual. Então se você tá numa empresa, você é cogitado para um cargo maior, você é uma pessoa que todo mundo te procura para pedir um conselho, você bate meta, você é, é lembrado na sua empresa, as pessoas sentem sua falta, ninguém quer te demitir. Você faz a diferença ali dentro. Então pode ter certeza que se você empreender, vai dar certo. Porque você trabalha já por você. Agora, uma pessoa que já chega no trabalho com vontade de ir embora, só gosta da sexta-feira, se chama para o feriado, ela reclama, está sempre atrás dos direitos dela. Não, não adianta ela querer empreender. Não vai funcionar. Não, não vai. é uma roleta que você aperta o botão para o dinheiro cair. É um negócio. E esse negócio exige que você trabalhe segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, feriado. Eu me lembro daquele primeiro ano, que eu fiquei os 11 meses zerado. Muitos finais de semana eu fechava a porta do quarto, minha sogra, meus parentes almoçando em casa e eu gravando vídeo, criando conteúdo, estudando. Quando eu resolvi empreender, eu trabalhava de nove às dezoito. Então eu acordava às cinco da manhã, estudava até oito e pouco, pegava o ônibus e ia para o trabalho. Na hora do almoço, eu almoçava em dez minutos, estudava marketing digital. Na hora de ir embora, eu pegava esse ônibus, uma hora e meia para casa, eu ia vindo, ouvindo uma palestra, um treinamento, lendo um livro, postando conteúdo. Em casa, jantar, minha filha e minha esposa iam para quarto e eu ficava trabalhando, estudando marketing digital. Então, hoje as pessoas falam assim para mim, Lars, quantas horas você acha que eu devo dedicar por dia no digital? O máximo que você puder. Quantas horas você pode dedicar hoje? Ah, eu posso dedicar uma hora por dia. Não perde tempo, cara. Eu não conheço ninguém que mudou de vida trabalhando uma hora por dia. Ah, mas eu tenho meu emprego. Azar, trabalha de madrugada, trabalha na hora do seu almoço, trabalha mais cedo. Ah, mas isso não é legal. Então a pessoa ainda não entende. Ela não está com desejo tão forte. Quem está com desejo de mudar de vida não sente fome, cara. É, eu, não tem sono. Eu, trabalha a hora que tiver que trabalhar. Eu diria o seguinte, cara. O, o, você tem 24 horas no dia. Uhum. E eu coloquei isso. Eu fui, eu fui levado a isso. Eu tenho, eu tenho uma história legal é, profissional. Que... E a chave vira para mim quando eu passo a ser só comissionado, com 22 anos de idade. É. Aí vira a chave e meus conceitos e preconceitos, eles se modificam. Eu passo a ser o cara mais alegre do mundo. Eu já saía, eu já levantava cantando. né o amor! <laughs> né? Tinha, cara, tinha que isso. Essa é, atitude é, mental tem que estar tá lá em cima. Tem que estar tá lá em cima, porque daquele momento pra frente era só comissão e, e abraços. É né? você por você. e Mas a, a, a questão... É o seguinte, você tem um dia de 24 horas, você desconta. É, aí a pessoa vai falar, porra, mas e o lazer, né? Mas você desconta, eu, graças ao bom Deus, eu tenho um bom sono. Eu durmo legal tá. e durmo minhas 8 horas por noite. Não tem jeito. Sete no mínimo para levantar meio down, uhum. meio, meio mal. 8 horas é o tempo. Cara, mas aí você desconta as 8, sobrou 16. Não é isso? Exato. O que, que você faz com as suas 16 horas? Exatamente. É, o cara fala, olha para mim e fala assim, Pô, você não para? Não. Eu não paro, eu aproveito o máximo. Ah, mas você não assiste um filme, assiste um futebol? Opa, claro. claro com certeza. Não deixo de fazer isso. Mas tem aquele tempo, aquelas 3, 4 horas de dor nas costas que eu vou ganhar no sofá, eu aproveito de outro jeito. Com certeza. E você equilibra? É porque não dá para ser muito é. exagerado em nenhuma das partes. Exato, o cara fala assim: "Porra, mas você é um cara cheio de compromisso". Não, eu poderia não ter nenhum compromisso. Eu corro atrás do compromisso. Você busca, né? Eu busco o compromisso. Porque Porra, tem, dá para fazer uma série de coisas, dá para estudar. Dá. Dá para fazer um exercício. Dá para brincar com a música, dá para brincar, dá para fazer o que quiser. Exato. Né? Que é muito tempo. Exato. Né? A a empresa, ela, por mais que a gente tá na direção da empresa, a gente não desliga o disjuntor, está sempre pensando na empresa, sempre pensando no negócio. Né? Mas efetivamente, falando com pessoas ou trabalhando com pessoas, tem um limite. Esse limite é 18, das 8 às 18. Eu Sim. tenho ali né, 10 horas para estar, mas tem mais 6 que eu posso fazer. E às vezes as pessoas não veem isso. E eu, eu começo, costumo falar para o nosso pessoal, quando existe um treinamento, quando existe... A obrigação de fazer alguma coisa dentro da empresa não está fazendo pela empresa. Está fazendo por si, está adquirindo é, Exato. esse conhecimento, vai levar o resto da vida, né? Exato, com certeza. Está né? aplicando aqui, está se dedicando, a porra, é um puxa-saco. Não, ele está fazendo a sua carreira. Sem dúvida. Eu acho muito louco, às vezes a gente perde alguns é, empregados aqui. Eu perco para Mercedes. Hum. Eu sou uma empresa pequena. Né? Perco para Mercedes, você acha que eu choro? Eu morro de rir. Quando eu, eu perco o, o, um cara especialista em certificação de veículo, que vai trabalhar numa montadora fazer a certificação dos veículos da montadora, tá. eu falo, Pô, você fica triste? Claro que eu fico. Perdi aí um Sim. pedaço. Mas Com por certeza. outro lado, cara, esse cara que está indo, ele aproveitou tudo que foi ensinado para ele. Eu tenho uma história fantástica aqui de uma. Pessoa que trabalhou com a gente há muito tempo e ela foi contratada por uma empresa que não tinha nada a ver com o nosso negócio. E o primeiro movimento do dia foram entregar os manuais de qualidade para ela e procedimento. Quando ela pegou os manuais, ela já pá, já foi direto na parte que pegou o manual, abriu, foi no sumário, já no próprio manual, já foi na parte dela, tal, virou e o pessoal olhando, só olhando. Falou, Mas você conhece o manual? Conheço. Quando for, ela foi para um departamento e teve que mexer numa máquina, ela foi lá, ligou a máquina, pra, pra, fez o que tinha acontecido para falou, mas como é que você conhece? Não, porque da onde eu venho, isso aqui era o dia a dia. Uhum. O manual era o dia a dia, o procedimento era o dia a dia. Tá. Cara, muito legal. Sem então, dúvida. Então, o que você está falando vai ao encontro que a gente fala sempre. Não é pela empresa. Não, é sempre pela pessoa. É por é. você. É por você. Quando você coloca assim, o tempo que você dedicava o estudo, essa coisa, fez o teu suporte para você ser quem você é hoje nesse negócio. Né? Exatamente. eu olho para trás e eu tenho muito carinho por algumas pessoas que trabalharam comigo. Você não consegue ser amigo de todo mundo, mas... E eu falo isso com o maior carinho também por eles. Eu vejo muitas pessoas que estavam nesse mesmo último emprego CLT que eu trabalhei, que elas continuam na mesma condição. Algumas entraram e saíram da mesma empresa mais de uma vez, algumas estão em outros negócios parecidos. Nenhuma delas teve uma ascensão profissional na carreira, das que eu conhecia, das que eu me relacionava ali, que estavam no mesmo cargo que eu, os vendedores. Então eu começo a pensar que é o seguinte: eu até fiz um post hoje que as pessoas falam assim, ah, algumas pessoas tiveram oportunidades, elas já têm um talento, Ela já. Eu acredito que é, as pessoas hoje são completamente responsáveis por quanto elas ganham, por quanto tem na conta delas e por que posição elas estão na empresa. Porque eu cheguei naquela empresa depois de muita gente, eu fui promovido antes de todo mundo e eu me mostrei, eu dei meu melhor. E tem uma história engraçada que nessa último cargo CLT que foi minha transição para o empreendedorismo, a gerente da época queria me demitir. Ela falou: ele não vai pegar o jeito. Ele tem uma venda mais analítica, que é uma venda mais comercial, é escola, tem que fechar na hora". Tem que ter mais emoção, ele é mais fechado, não sorri tanto para o cliente. E aí a diretora da escola falou: não, ele tem uma qualidade que a maioria dos outros não tem: disciplina, compromisso, organização. A outra parte a gente treina. E aí eu fui pegando, fui entendendo, fui aprimorando e consegui unir as duas habilidades: a unidade analítica, de ter organização, controle da venda, cliente, retorno, follow-up, fazia tudo do zero. E depois fui criando a veia comercial, emocional daquela venda de impacto, que a pai vem com o filho na escola e tem que sair dali matriculado. Não Sim. dá para ele sair para pensar, senão ele não, é, volta. não volta. Então, e ontem, quando eu fiz esse post, lembrando desse dia, é porque ontem foi um dia que eu precisei fazer, tive um compromisso pessoal, peguei o carro, não compensaria eu voltar para casa para buscar a minha esposa, que a gente mora numa cidade, ela trabalha em outra. Eu falei, fica com o carro e eu vou fazer umas coisas no centro e vou para casa. E eu estava muito perto do terminal que eu pegava ônibus quando eu trabalhava CLT. Eu falei, ah, já estou aqui no terminal, não vou pegar Uber. Sento no ônibus e vou lendo. Termine esse livro porque de Uber vai chegar muito rápido. E eu estava naquele terminal que eu, que, eu, que eu ia todos os dias há quatro anos atrás. 2019, 20 é. E eu vejo as pessoas com o mesmo comportamento. Então você falou sobre tempo. Você agora está nos ouvindo e você quer ter o seu próprio negócio. Então vamos lá. Você não tem oportunidade assim como eu. Não tem inglês, não tem faculdade, tem nada. Tem Pike Banca, nada. A mesma situação que eu estava. Você tá num trabalho para pagar as contas. Não adianta seguir essas regras de largue tudo e vai atrás do seu sonho, porque a conta de luz vai chegar e você não vai ter atitude mental para se manter no sonho com as contas atrasadas. Então tem que ficar no trabalho até alguma coisa acontecer. Mas esse período entre a hora que sai de casa para o trabalho, o que, que você tá ouvindo? Você tá ouvindo o som do rádio ou você está ouvindo um podcast? um treinamento, um audiobook. Você tá no ônibus, você levou um livro junto, ou você tá rolando TikTok, ou você tá rolando Kawaii? ou você tá rolando Instagram. Então, a bem da verdade, eu tenho essas teorias da conspiração que eu estudo muito também desenvolvimento pessoal, e o sistema programou todas as mídias para manter as pessoas na pobreza, nada me tira isso da cabeça. Então, o ser humano sempre foi e sempre será, o cérebro humano viciado em dopamina, em prazer imediato. E antes o prazer imediato era às nove da noite, na hora da novela. novela. Ou para aquele jovenzinho era de madrugada, no filme que ele assistia Escondido dos Pais. Sim. Hoje em dia, o jovem abre o celular e tem tudo aqui na palma da mão dele. Hoje em dia, a novela das nove está das nove da manhã às nove da noite no, no TikTok, no Kawaii, no Instagram. E as pessoas não perceberam que é um sistema de empobrecimento em massa. Eu estava no ponto de ônibus, eu me senti um extraterrestre. Eu abri um livro para ler, do meu lado tinham três senhoras na internet. Aí depois você é uma fila de pessoas no ponto, cada uma com o seu telefone, rolando a tela para um lado. E aí ah, eu não tenho tempo para ter um negócio, eu não tenho tempo para empreender, eu não tenho tempo para ganhar mais dinheiro. Entendi. Antes de ter um negócio e ganhar mais dinheiro, a sua cabeça tem que estar tá pronta para isso, a sua atitude mental tem que estar tá pronta para fazer mais que o combinado, para ser resiliente, para ter atitude, para correr risco, para quebrar um negócio e começar de novo, porque ele vai fazer assim, não tem uma linha só crescente. E como é que eu tenho uma mente preparada para empreender, se nas minhas horas vagas eu não pego um livro, eu não assisto um podcast, eu não vejo um documentário, a minha cabeça é novela, reality show, fofoca, Facebook, Instagram, TikTok. Eu não estou pronto. Só que os anunciantes não vão falar isso para você. Olha, eu tenho um curso de marketing digital para você. Desde que você seja um leitor, desde que você seja um vendedor, desde que você use o seu tempo de forma produtiva. Se você passa o dia ouvindo música e TikTok, não compra esse treinamento. Ninguém vai te falar isso. Compre que sua vida vai mudar e você vai todo comprometido aí comprou o curso aí sexta-feira à noite depois do trabalho cansado o curso está lá no e-mail eu vou fazer o curso eu vou pro churrasco eu vou fazer o curso eu vou assistir minha novela e eu não falo isso culpando a pessoa porque isso é, a gente tem muita dificuldade de vencer a nossa própria mente é hábito então, para eu criar o hábito de ler mais, de estudar mais, de, de correr mais riscos, de empreender, de correr atrás das coisas que eu quero, de trocar o vício da internet pelo vício da leitura, que vai pôr dinheiro no meu bolso, pelo vício do empreendedorismo, dos negócios, eu tenho que ter esse hábito. Então, no começo, eu tenho que fazer sentar com vontade. Eu era o cara que eu tinha ranço de livro, porque na escola me obrigaram a ler Braz Bexigue e Barra Funda. Peguei trauma. Me obrigaram a ler Dom Casmurro. Eu não quero ler. Então o sistema escolar não te faz ter prazer por leitura, sim, só te manda sim. as buchas, que naquela idade é bucha, duas, bucha vezes. duas vezes. E aí eu comecei a pegar o hábito da leitura quando eu entendi que cada livro que eu li eu estava mais perto da minha meta financeira. E eu fui pegando o hábito, fui pegando o gosto. Hoje eu tenho três livros lacrados que eu não abri, se eu estou no shopping eu pego o quarto. Eu peguei esse vício por leitura, por gostar de comprar o livro, de ter o livro em casa, de ler a todo tempo e é uma coisa que eu boto na cabeça dos alunos. A pessoa fez a matrícula, ela chega na aula 1 empolgada. Eu falo: Ó, oh, vou te passar aqui uma receita. É um livro por semana. Não, mas eu vim fazer seu curso. Você pode fazer o curso o ano inteiro. Se não ler, não vai dar resultado. Não vai dar resultado. Se você quer o estorno, eu já te faço. Se você não ler, você não vai conseguir empreender em negócio nenhum. Porque você tem que limpar toda essa sujeira da sua cabeça de música, novela. Coisa errada que você viu, ouviu e sentiu a vida inteira, para ter uma cabeça pronta para o empreendedorismo, para você ter os seus tropeços e resistir, para você correr risco, para você ter mais coragem, para você ter mais atitude, para você ter mais resiliência. Aonde que está isso? Que os nossos pais não nos deram porque não receberam? Tá nos livros. Não adianta querer empreender sem leitura. Leia legal, chato pra caramba, prefiro muito mais é uma série. Mas eu faço o que eu preciso fazer, não o que eu tô com vontade. Sim e então muita gente está comprando curso de marketing nessa ilusão que é só fazer aulinha apertar três botões e o dinheiro cai na conta não é por aí porque até porque às vezes o primeiro curso não vai dar certo como que eu tenho uma mente para falar assim cara o curso um deu errado eu vou pro curso 2 porque o mercado é bom as pessoas estão prosperando e eu só preciso encontrar meu caminho eu tenho que estar com a mente pronta para pensar desse jeito como a maioria pensa, e mais um golpe joguei meu dinheiro fora, sabia que não ia funcionar, nunca mais eu me meto com isso, ainda bem que eu não saí do meu trabalho. E aí ela vai seguir, agora que ela pegou esse ranço do empreendedorismo, ela vai agradecer a Deus porque ela tem aquele salário e ela tem aquele emprego e tudo bem, também já tive por muito tempo, se precisar eu terei outro dia, de novo, não tem problema com isso. Mas nós sabemos que é, é muito limitado. Você vai ter uma vida sempre condicionada aquilo que estão querendo te pagar. Então, para o nosso público, que é o público que quer empreender no digital, nenhum curso vai resolver o seu problema se a sua cabeça, se a sua mente, se a sua atitude mental não estiver preparada para empreender. E quer um exemplo? Ninguém na minha família entende o que eu faço. Até hoje eu vou na minha avó, ela fala assim Você está trabalhando com o quê? Quatro anos. Mas você tem patrão? Quem te paga? Mas por onde você recebe? Mas funciona mesmo? E eu vivo disso há quatro anos e alguns parentes também não comentam muito mas eu percebo que a maioria deles não sabe o que eu faço porque vieram de uma cultura completamente diferente da minha e eu também não espero que eles entendam mas eu quero dizer o seguinte você que está na minha faixa etária estou com 37 é, os seus pais é, pode algumas pessoas não vão talvez entender o que eu vou falar mas assim os seus pais não tinham a obrigação de prosperar e de mudar de vida se eles não tinham o apoio dos seus avós os seus pais é, talvez não tinham é, tanta obrigação nas condições que eles tinham de dar uma vida melhor para você hoje que tem a minha idade, mas você e seus filhos só vão passar dificuldade nos dias atuais se quiser. os nossos pais não tinham Google, não tinham YouTube, não tinha Hotmart, não tinha podcast, não tinha esse acesso a livro de graça na internet, não tinha as oportunidades que a gente tem hoje para mudar de vida dentro ou fora de um emprego. Então, a pessoa hoje que tem um celular na mão, que muitas vezes comprou em 42 parcelas só para fazer uma foto e não faz um dinheiro online, é obrigação dela a vida que ela está levando. Hoje, hoje, nos dias atuais, não se tem desculpa para não ganhar dinheiro. Você pode estar tá na CLT e usar o digital para impulsionar seu negócio. Eu tenho muito aluno que não trabalha no digital. Ele está na nossa escola, mas ele está empreendendo no negócio dele. Ele vende mais, ele impulsiona a campanha, ele traz mais clientes Sim. que o vendedor dele, ele ajuda aquela empresa a ter mais negócio na internet, a ter um bom posicionamento. Então, o digital não é um negócio de venda de curso, é um negócio de posicionamento e de venda de qualquer outro tipo de produto. Então, eu digo o seguinte: nos dias atuais, o ser humano que tem Google, internet, YouTube, livro online, podcast, todo esse incentivo para mudar de vida. É pura obrigação e responsabilidade dele se ele não está levando a vida que ele quer levar. Porque nenhuma outra geração teve tanta oportunidade como tem hoje. A grande verdade, porque o que, o que nós éramos levados, né? quais eram as, as. Você colocou muito bem. O, o, prosperidade era ter um, um uma universidade, vamos dizer assim, faculdade. uma faculdade e um emprego muito bom. É. Uma CLT muito boa. É, Essa era o, o, o grande sonho de todos os pais. Meu filho tem um bom emprego. É. Então, quando o cara trabalhava numa Volkswagen, então, meu Deus do céu. É. Putz, o cara entrou na Volkswagen. Era assim, entrou cara, na Bosch. Entrou na Bosch. Porra, esse cara é... Né? A Bosch em Campinas. Esse uhum. cara é o super da família. Sim. Ele se destacava por conta disso. Um bom emprego, um bom... Mas o que você coloca efetivamente é uma grande verdade. Nunca houve... Tanta possibilidade de se evoluir, de se crescer quanto hoje. Exato. Nunca houve tanta oportunidade. E às vezes as pessoas deixam de entender isso. Tem casos, eu tenho um caso, cara, eu, eu, eu gosto de observar as coisas. Eu tenho um caso de um garçom, amigo, que ele faz uso do celular. Como é que ele usa o celular? É. Ele, tem, ele, ele trabalha numa pizzaria de sexta, sábado e domingo. É. Então. Na quinta-feira, ele vai ligar para o Lércio. Lércio, sua mesa está separada. Você vem sexta, sábado ou domingo? Só tem três opções. Que Fala o dia hora, que você é, vem. Que hora que você chega? Não é você quer vir, né? Não. Então ele liga. Então o que acontece? Esse cara nessa pizzaria, ele tem fechado. Ele não é o dono da pizzaria. Ele é o garçom, deixa claro isso esse cara ele tem fechada a praça dele né que é onde a praça quem não sabe a praça é o local das mesas que é, ele, ele cuida de determinadas mesas a praça dele é fechada sexta sábado e domingo os horários são fechados Muito tá? bom. é incrível né? e aí ele fala o seguinte né? a gente conversando e conversando sobre dinheiro né? então ele falou é um, um garçom ganha em média entre 3.800 reais e mil reais um bom garçom. Ele falou, eu ganho 10. Uau. Falei, como assim? Ele eu, eu ganho 10. Em dezembro eu ganhei 19. Uau. Falei, cara, mas como assim? E é verdade. Tá? Ele é um cara que lê os livros toda semana, tá? Tem uma cultura ímpar. Discute qualquer assunto com você. É o cara que vai lá na feira do livro de Paraty. Tá. É um garçom. Perfeito. E faz um uso da máquina aqui fantástico. E aí, quando fala assim, como é que esse cara ganha esse dinheiro? O que ele tira de caixinha é um absurdo. Porque é todo lógico. mundo. É, o cuidado que ele tem. Então, e ele faz isso há muito tempo. Então, ele juntou ele não inventou a roda, né? Ele Sim. juntou um atendimento de primeiríssima linha. Usou a tecnologia para falar com seus clientes. Exato. E, e o pessoal que está no entorno, ninguém faz. Mesmo vendo ele fazer, ainda critica. Cara, você liga para os caras e tal. Eu ligo. Você trabalha para caramba no dia? Eu trabalho. A pizzaria adora. É lógico. Só que ninguém está vendo o que ele está levando, além do que ele levaria normalmente. Ele dobra o salário todo mês sensacional é sensacional é um case de sucesso do bom uso de uma ferramenta eletrônica não tem página não tem nada mas ele tem um network fantástico exato foi fazer uma operação teve que fazer operação ele não pagou a operação ele ganhou a operação Uau. então é, é, é muito louco porque a relação né o bom uso faz o bom uso sem né? dúvida. uma cultura Bacana e não pensa em mudar de negócio, porque tá. para quê? Tá, tá super bem. Tá super bem, né? Mas vamos lá. Com a gente aqui o Léo Henrique de Campinas mandando um abraço, falando que você é um cara que arrebenta, tá mandando abraço para você. Meu mito, Léo. <laughs> o meu amigo JVC Comercial, meu José Cardoso, amigo de Ah, não vou nem falar quantas décadas, hein, cara. Lá de Curitiba. <laughs> Lá de Curitiba. Obrigado por estar com a gente, Zé. Um abraço. O Júnior, estou fazendo o curso da Hercio. É... Ele diz o seguinte: Que ele está fazendo o curso com você e ele não tem certeza se ele vai vender alguma coisa. Mas ele disse que já está valendo a pena pelo que ele tem aprendido com relação à vida pessoal dele. Legal. Muito, bom. Muito legal, hein? Muito bom. E é... isso é um. Oh, desculpa, perdão. Não. É muito legal isso aí que, que o Júnior comentou, por algo que eu ia te falar sobre o garçom. Tem muita gente que fala assim: Ah, tá vendo lá? Por que, que o outro garçom não faz? Era só fazer, ele já tá fazendo, e a pessoa do lado não faz, ela poderia fazer, e atribui isso às vezes à preguiça, às vezes ao outro garçom ser desleixado. Tem um pouco da preguiça, todo ser humano tem, mas muitas vezes a pessoa tá do lado vendo o outro fazer e ela não consegue captar essa frequência, essa energia, essa, essa inteligência, por quê? Porque a cabeça dela está limitada a criticar, julgar, às vezes pela incapacidade de enxergar o que o outro está fazendo. Então, por que que esse garçom teve essa ideia, se destacou? Ele tem uma atitude mental diferente. Ele lê, ele pesquisa, ele estuda, ele olha para o mercado com outros olhos. Esse garçom que está do lado dele, que não teve o mesmo interesse em se desenvolver mentalmente, ele não consegue captar aquilo. Ele está do lado, vê fazendo e não dá conta de fazer. Porque a procrastinação, a autossabotagem dele é absurda. E isso é inerente ao ser humano. Nós vamos ser procrastinadores e a gente vai se sabotar sempre que uma grande oportunidade tiver à nossa frente. Porque o nosso cérebro foi feito para nos proteger. Então, você vai correr risco? Não vai, não vai dar errado. Melhor não, deixa quieto. Você vai ter que fazer igual ele faz. Ah, ele ganhou dinheiro, mas compensa? Olha o tanto que ele trabalha. Então a gente tem um self talk aqui, que para tirar esse inimigo daqui de trás é muita leitura, é muita busca, é muito conhecimento. Então aproveitando o comentário do Júnior aí, grande abraço para o Júnior. Eu falo muito disso com a galera. Não adianta querer mudar de vida financeiramente se a sua cabeça está toda lascada. Você não estuda, não se compromete, não lê, não procura entender sobre negócios, não é. O empreendedorismo digital não é um jogo matemático. Ele exige muito mais do seu comportamento e resiliência do que da prática. Eu poderia ter entrado em depressão, pô, botei oito mil em anúncio e não voltou nada. Eu resolvi fazer diferente, eu resolvi ter uma ideia, rodar no orgânico e recuperar o investimento de outra fonte. Entende? Tenho que trazer de volta. Eu tenho que fazer alguma coisa. Sim. Então essa história do garçom vai acontecer em todos os ramos. Na escola que eu trabalhava, que eu tive a felicidade de ser promovido antes de ir pro digital, que eu lembro muito de tudo que aconteceu lá, porque foi minha última experiência CLT, tinha pessoas do meu lado que viam eu fazer e não davam conta de fazer. Mas na hora que perguntava assim qual foi o último livro que você leu a pessoa escondia embaixo da mesa então não adianta não é só um Tom, papo Don Casmurro é, exato lá na quinta, Tom, série. quinta série então não é uma questão é, que a gente brinca muito né porque pegou esse meme de papo coach de história de coach e eu sou fruto disso porque eu fiz muito coach sério né tive com muita gente boa é, você precisa buscar o hábito da leitura se você quer mudar a sua vida financeira você pode usar o digital no seu negócio na sua empresa, no seu CLT ou montar um negócio digital. Mas o seu principal inimigo que vai te fazer desistir, que vai te condicionar ao mínimo, que vai gerar medo, preocupação, insegurança, autosabotagem, procrastinação é a sua mente, e não tem como vencer dela sem muita leitura, muita mudança de atitude mental. Então, com certeza esse garçom que você citou é fruto disso, disso aí, né? Sem dúvida. Agora, o pessoal confunde muito o cara fala assim, não, mas ele tá, ele tá numa zona de conforto, mas vivendo mal pra cacete, andando apertado na lotação, é. né? Não tem, isso não é zona de conforto, isso é zona de acomodação. Né? É. Então o cara se acomoda, eu costumo dizer que até o faquiro, o cara dorme em cima de uma, de uma cama de prego e dorme. Mas tá confortável? Não, ele tá acomodado. É. Ele se acomodou. Né? De dormir em cima de uma cama de prego. Então, às vezes, as pessoas confundem. É, zona de conforto é você viajar de primeira classe no avião para o Emirados Árabes. Sem é, assim, dúvida, isso sem, dúvida. sem dúvida. Sem dúvida. É? E resto... geralmente você é muito bom naquilo que está na sua zona de conforto. Sim. Né? Se alguém sim. Te for falar de vendas aqui, eu consigo falar o dia todo. Se eu for falar de astrologia, não está na minha zona de conforto. Tá nas... Então. Entende? É? é isso. E com a gente aqui, a Yasmin Rodrigues, Laércio, postulamento incrível, uma grande inspiração para mim, mandando as palminhas para você aqui. O Sandro, professor Valeu. Laércio, é top, mandando aqui para a gente. A gente já está seguindo, temos mais um tempo aqui para a gente falar. Agora, eu preciso é, que você Você já colocou aqui a questão do seu curso. Vamos falar com o um empreendedor que já está no negócio, tá? É, já está trabalhando, já tem uma empresa, já tem um produto, já tem um serviço e precisa fazer isso acontecer. Tá? E ele não sabe qual o caminho seguir no mundo digital. Perfeito. Tá? Supondo que ele não tenha nada, então eu queria que você fizesse aqui um passo a passo: o que esse cara tem que fazer para entender, não fazer maus investimentos e ter um resultado razoável lá na frente. Perfeito. Ele já tem um produto ou um serviço ele quer levar isso para o digital. Para o digital. Como é que ele, qual é o caminho que esse cidadão tem que seguir né, para ter sucesso? Legal. Primeira coisa que eu gosto de falar muito e é que no digital o olho do dono emagrece o gado. Não é como na vida real. Tem esse, essa, esse ditado: né? o olho Sim, do dono é engorda problema. o gado. Isso. No digital é o contrário. No digital, o olho do dono prejudica o negócio. Eu vou te explicar por quê. Eu, eu vendo essa caneca. Okay. Para mim, essa caneca é a melhor caneca. Ela tem o melhor acrílico, ela tem o melhor desenho. Eu sento com muito empresário assim, não, porque o meu produto tem isso, o meu produto tem aquilo. Aí eu viro para empresário com todo carinho e falo, quem se importa? O seu cliente não quer saber. Acabou, acabou, acabou a conversa. O seu cliente não quer saber. O é. comercial da Nike não mostra o poliéster. O comercial da Apple não fala o que, que tem lá dentro da placa. O comercial da Apple, o último agora eu achei muito interessante, é um pai filmando assim o filho dele Tentando quebrar uma tábua, tipo Karate Kid. E aí passa o dia todo lá, quase 12 horas, e a criança não quebra a tábua. E aí eles falam: a bateria não acaba, fica tranquilo, é o iPhone 15. É. Então, o que eu quero dizer com isso? Se você tem um produto ou um serviço, não importa do que ele é feito, qual é o material que ele tem, não importa se ele é o melhor produto do mundo, você, o, o olhar do dono do produto ou serviço atrapalha no digital. Porque o dono. Ele tem dificuldade em falar a língua de quem vai comprar. Então, o primeiro passo é ele ter uma equipe capacitada para ter o olhar do consumidor. E geralmente quem faz isso é o copywriter. Então, por exemplo, eu vendo capinha de celular. O que, que eu vou colocar no meu anúncio? Você vai ver isso sempre: a melhor capinha, a mais resistente, a mais durável, o menor preço. Isso é o dono defendendo o peixe dele. Mas o cliente que recebe o anúncio ele não quer saber. O cliente que recebe o anúncio precisa de um motivo emocional para apertar o botão e comprar a sua capinha. E muitas vezes o dono não consegue ter esse olhar, porque ele está muito preocupado em defender o ego que o produto dele é o melhor de todos. Eu tenho um caso de um cliente. Ele falou: Larissa, o meu produto alisa cabelo de africano, melhor alisante que tem. Olha a embalagem, olha o revestimento, porque essa embalagem, porque esse, essa. Eu peguei um produto de um fornecedor, falei: Almir, grande abraço aí, Almir. Tudo bem, eu entendo que o seu produto pode ser muito bom. Mas não é o que o seu cliente quer saber. Para o seu cliente, ele tem mais 50 opções no Google. E todos vão falar que é muito bom. Então você tem que ter uma publicidade, uma propaganda, um comercial, um anúncio, um vídeo, uma, uma, uma divulgação que toque de maneira emocional naquilo que já está passando pela cabeça do seu cliente. Então, um exemplo prático. Se eu vendo um emagrecedor, se eu tenho um serviço de personal, se eu tenho uma academia, se eu vendo um encapsulado. Ao invés de eu falar, esse produto tira 10 quilos de gordura em uma semana, porque o concorrente pode falar que tira 12, eu vou falar que tira 15, e aí nunca vai acabar não, essa não acaba disputa. Isso. Então eu posso abordar de uma outra maneira, pensando com a cabeça do cliente. Vou dar um exemplo aqui de campanhas que a gente já fez. É, até quando você vai à praia com a preocupação de onde o seu marido olha por trás do óculos de sol? Você não precisa mais ter vergonha do seu corpo e nem para quem ele está olhando. Eu estou falando com a mesma mulher que Sim. quer emagrecer, mas eu estou falando algo que já passa na cabeça dela, não estou falando que o meu emagrecedor é o melhor do Brasil. Entende a diferença disso? Sim. Então eu acredito que quem tem um produto ou um serviço, quem está empreendendo e quer levar isso para o digital, o primeiro passo é falar a língua do cliente e não defender que o seu produto é o melhor, o mais bonito, o mais cheiroso, o mais performático. Porque muito empreendedor erra nisso. Para para ver anúncios de marketplace, postagem em rede social. É sempre algo muito eu. A gente chamava isso. Eu fiz uma formação em cópico com o pessoal da Empíricos lá, o COP Camp. Eles chamam de em si mesmado. Então a pessoa fala sempre do eu, meu produto, meu produto, porque ele faz isso porque... e o outro. E quem vai comprar? Por que a gente pula a maioria dos anúncios que a gente recebe? Porque eles estão falando só sobre eles. Eu não quero saber, eu estou aqui para ver Facebook. Então. Primeiro passo é isso: falar a língua do cliente, falar o que já está passando na cabeça do cliente. Não sobre o que o seu produto é, o quanto ele é bom, o quanto ele é perfeito. Que tipo de benefício e transformação ele gera para o cliente e que palavras e termos eu uso para que o cliente, ao ver o meu anúncio, entenda que eu resolvo o problema dele, não que eu tenho um produto para vender. Qual é a dor? Exato. Por que, que eu digo isso, Cláudio? Ninguém abre o Facebook e fala assim: Nossa, cara, sexta-feira vou comprar um e-book. Hum. Cara, deixa eu abrir o Instagram aqui para comprar um emagrecedor. Também não. Ninguém entra numa rede social hoje para comprar um produto de um empreendedor. A gente faz isso no Google, às vezes no YouTube. Mas redes sociais não é um canal que as pessoas entram para comprar algo. Elas vão na Amazon, vão na Magalu, vão por aí vai. Então muitos anunciantes usam redes sociais. Natural. Facebook, Ads, Instagram, TikTok. Porque é ali que está a maioria, a maior parte do público. Só que eles têm que entender que o público que está ali, e essa é a segunda etapa. Não tá ali para comprar nada. Então, se o seu anúncio tem cara de anúncio, logo você não vai conseguir vender por muito tempo. Então, o segundo passo, além de pensar com a cabeça do cliente e falar a língua dele, tocar na dor e no sentimento emocional dele, é como eu faço para disfarçar o meu anúncio em forma de conteúdo. Porque é um padrão mental. Eu abro o meu Instagram, eu estou vendo o anúncio um, o corte de podcast. Um, um, alguém dançando, alguma piada, aí daqui a pouco vem, descubra como... Já foi, não quero descobrir nada. Eu estou descansando aqui. Um, quatro passos para... Não, obrigado. Eu não entrei aqui para ver nada disso. Agora, quando o seu anúncio ele vem disfarçado de conteúdo, é algo natural, ele está contando uma história, ele está trazendo um testimonial de alguém que deu certo, ele está mostrando o produto funcionando e um problema que ele resolve sem aquele apelo de estou te vendendo, a chance de conversão é muito maior. Então, se eu estou começando um negócio hoje, eu sou um empreendedor e quero levar para o digital, eu vou trazer anúncios e publicações que contem a vida do meu cliente melhorando com o meu produto, não o meu produto é bom. Porque eu estou numa rede social fazendo um anúncio para clientes que não estão ali para comprar de mim. Eles estão ali para pular os anúncios. Até uma criança que não sabe ler pega o celular e fica assim. Ó. Ela não quer ver aquilo ali, ela vai pelo instinto. Então, se eu estou anunciando no Google e no YouTube, é uma coisa. Ali é uma rede de pesquisa. Ali eu posso colocar é, Grupo Cata, ali eu posso colocar meu podcast, clique, assista. Ali eu estou com pessoas que estão falando como fazer tal coisa. Eu posso ser mais explícito, eu posso Sim. ser mais vendedor. Mas a maioria dos anunciantes estão no Instagram, estão no Facebook, estão no TikTok. Eles estão usando redes sociais para fazer anúncios. O melhor canal de venda, porque está todo mundo lá a maior Sim. parte do tempo. Só que eu não posso ter um anúncio com um cara de anúncio. Porque eu estou incomodando, como diria o Washington Oliveto. Se eu tô fazendo uma publicidade, eu tenho que ser no mínimo elegante. Porque eu estou invadindo o período que a pessoa tá entretendo. Sim. Ela tá assistindo uma novela. Ela não tá ali para ver meu comercial. Então, se eu quero falar do bombril. Eu tenho que ser inteligente, eu tenho que ser engraçado, eu tenho que ser diferente. Que ser diferente. Então, essa veia da publicidade, que no digital é chamada de Copywriting, que hoje é a minha profissão, é... a gente fala muito disso. O público vai ser sempre o mesmo. O público que quer emagrecer sempre vai existir. O público que quer ganhar mais dinheiro sempre vai existir, que quer ter um rosto melhor, rejuvenescer, mais potência sexual. O público que tem um desejo de melhorar algo na vida sempre existiu. E sempre vai existir. Comprar offline, agora compra online. Mas a forma de fazer oferta mudou. Então o digital veio fazendo ofertas escancaradas e todo mundo ali, a maioria apertava o botão para comprar. Hoje, o cliente não entra em qualquer funil. Periga você ter um produto bom e honesto e não vender um real. Porque o cliente viu: anúncio, venda, não quero. E aquele anunciante, marqueteiro, que tem uma equipe de publicidade por trás, um copy bem feito. Uma redação bem montada, que fala a língua do cliente, vende uma oferta que não é cumprida. E muita gente fala assim: nossa, eu tenho um produto top, eu não vendo nada. Aí eu vejo lá o fulano acabou de cair num golpe. Mas não é sobre o produto. As pessoas compram a oferta. Elas não compram o produto. Você compra no Mercado Livre. Por que você tem certeza que você vai receber? Você pode receber uma caixa vazia. Mas Mercado Livre já tem nome. Beleza, você pode fazer isso na Amazon. Eu posso estar aqui, falando da minha escola falando que eu trabalho com copy, que eu atendo empresas, empreendedores que precisam de um copywriter, de um publicitário e a pessoa me contratar e eu entregar a bolacha porque eu estou fazendo uma oferta bem feita. E eu posso ser um baita falsário. E aí aquele nerd que está em casa que sei lá, é 10 vezes melhor na minha área do que eu não consegue cliente porque ele não sabe fazer uma boa oferta. Então no mercado competitivo como o digital que tem muita fake news o que vende é a oferta e não o produto. Então, quem é muito bom, quem tem um baita negócio, quem é um baita empreendedor, quem tem um produto de muita qualidade sério e que ajuda pessoas, tem a obrigação de ter um copywriter, de ter um publicitário, de ter uma equipe pensando com a cabeça do cliente, ou você vai ver o falso profissional milionário, porque ele sabe oferecer e você não sabe. Eu canso de receber esse feedback. Nossa, eu sou, já atendi muito terapeuta, muito psicólogo, muito advogado que queria entrar no digital. Lércio, eu quero entrar, não é nem por nada. É porque eu estou vendo live de um advogado aqui, picareta, falando um monte de bobagem e rico. Eu quero entrar porque eu estou vendo uma terapeuta usando teorias que não fazem sentido, com milhares de seguidores, andando de Porsche, e eu estou aqui de carrinho financiado. E eu estou vendo que ela está falando paçoca, só que o cliente dela não sabe. E aí eu falo, o pior é que vai continuar acontecendo. Porque as pessoas que estão do outro lado da tela, o consumidor final, ele julga o quê? Quantos seguidores você tem? a sua estética, aonde você está posicionado. Infelizmente, o digital virou um ramo visual. Uhum. Então, o que acontece? Se eu tô começando, eu sou um terapeuta, um psicólogo, um profissional liberal, e eu não me preocupo em ter um publicitário, um copywriter, um redator ou uma equipe de marketing cuidando do meu negócio, eu vou viver de farelo, enquanto o picareta vai ficar rico, porque o picareta aprendeu a oferecer. Ele aprendeu a ofertar. Ele aprendeu a criar campanhas publicitárias de marketing. E as pessoas vão comprar dele, porque elas compram a oferta. Ninguém quer saber mais na internet se você se formou na USP ou em Harvard. Eu quero ver a oferta que aparece na tela do meu, do meu telefone. Se a oferta for boa, o cliente compra. Se não tem oferta, ou se é uma oferta rasa, porque o olho do dono muitas vezes não sabe oferecer, ele é muito bom no que ele faz. Mas ser um bom terapeuta é uma coisa. Ser um terapeuta que sabe oferecer o que o cliente quer comprar, eu preciso de um publicitário me ajudando. Eu não tenho essa habilidade. Assim como eu, como copywriter, não sei nada de terapia, o terapeuta pode não saber nada de copy. Então, eu vou ser a cabeça que vai oferecer o que ele tem de uma forma que o cliente deseja comprar. E tem muito empreendedor e empresário que ainda negligencia isso. Eu não preciso de um copywriter, eu não preciso de um redator, eu não preciso de uma equipe de marketing, porque eu tenho X faculdades. Quem se importa? No digital, ninguém mais se importa. As pessoas querem saber como você resolve o meu problema. É, eu, eu, eu gosto muito da área da, da publicidade, a gente faz muito, muita coisa, mas eu tenho uma, uma preocupação muito grande, que é fazer a tradução, é, traduzir para o que o mercado efetivamente quer, quer entender. E essa é uma preocupação que a gente tem aqui, principalmente por ser muito específico. Sim. Né? Por ser um, serviços muito específicos, né? certificação de veículos e tal. Qual, qual é a complicação? É um negócio extremamente burocrático, tem uma série de coisas. Mas como é que eu atraio esse cara? Agora, a pergunta de ouro. Né? É caro contratar uma figura ou uma empresa como você para fazer esse serviço? Depende. Aliás, o que, o que é o caro? É isso que eu ia falar. É? Eu acho mais caro você ver um picareta multimilionário na sua área e você que é muito bom não está ganhando dinheiro. Isso é muito mais caro. Vou dar um exemplo. Imagine que eu sou constelador familiar. Eu já tenho constelador. É um nicho bem específico. Eu trabalho com constelação familiar, eu sou um terapeuta da área X. E aí eu fiz inúmeros cursos. E eu sou muito graduado e eu posso resolver qualquer problema emocional que a pessoa tenha do passado dela, um trauma, um bloqueio, com cachorro, com água, com avião, com altura, ansiedade, depressão. Eu curo tudo isso com constelação familiar, que é uma área da terapia só que do meu lado, tem uma pessoa que tem metade da minha idade, fez um curso online de constelação familiar, e já vai no Instagram e coloca a autoridade em constelação. Porque no Instagram você escreve o que você quiser. né? Descendo escrever palavras que o Facebook não aceita, você pode ser autoridade em qualquer coisa. Escreveu, tá lá. Esses dois profissionais estão na mesma área. Essa profissional, muito capacitada, e essa que fez um curso de alguém que vendeu o curso, que a gente não sabe com quem aprendeu. E agora quer trabalhar com constelação. Se essa profissional aqui não tiver uma equipe de marketing, de publicidade, de copy cuidando dela, ela vai fazer poucos atendimentos ou muitos ganhando pouco. Vai viver aquele empreendedorismo que ela depende do cliente. Ela não tem férias, ela não tem sábado porque ela depende do, de alguém pagar a terapia dela. E essa profissional que começou ontem. Se ela tiver um bom marketing, um bom copy, uma boa publicidade, saber oferecer o que ela faz, ela pode ter muito resultado, mudar de vida, enriquecer, porque ela está oferecendo o que o cliente quer comprar. Porque a pessoa do outro lado da tela, ela não, ela não consegue na internet mais distinguir o que tem no seu histórico. Você pode até escrever. Mas qual, o que, que faz uma pessoa apertar ou não o botão de um anúncio? Três segundos. Eu tenho para te convencer. Se você assiste meu anúncio, você vai ver mais um, uma receita de bolo, que muita gente fica vendo receita online. Eu tenho três segundos. Nesses três segundos, essa menina que sabe pouco de Constelação fez um anúncio incrível, que contou um baita storytelling, que conectou com a pessoa, a pessoa adorou, apertou o botão, entrou na página, contratou. E ela escala aquilo. Uf, e ela acaba atendendo muita gente, virando uma autoridade também. E essa aqui não, não. contratar um serviço de marketing é caro, não compensa. Pagar um copywriter não compensa. Contratar uma equipe de marketing não compensa. Eu vou fazer por mim. Isso aqui é muito caro. Então, o que é caro ou barato hoje? É aquilo que é prioridade. Então, tem muito empresário, empreendedor, que não acha que é prioridade ter um posicionamento digital. Não tem problema. Mas ele vai ver pessoas jovens, com metade da experiência dele, às vezes ensinando tudo errado, mudando de vida. Qualquer pessoa que está aqui agora assistindo a gente. Pode relatar isso, porque sempre que eu pergunto, alguém tem esse feedback para dar. Você está em qual ramo? Ah, eu sou despachante. Conhece algum despachante aí, biscateiro, que faz tudo pela metade, que vende mais que você? Puta, pior que tem? Por quê? O marketing dele é melhor. Ele oferece melhor. Eu sou a favor de quem oferece uma coisa e entrega outra? Não. Mas pior do que quem oferece e não cumpre é quem é bom e não oferta. Então muitas vezes falaram para mim assim. Essa frase é muito legal. Faz sentido? Muito sentido. Como que é? pior dizer. do que quem oferece e não entrega é quem é muito bom e não está oferecendo então muitas é. vezes fala, o pessoal entra no meu curso e fala assim Lércio, eu acho errado essa galera do digital esse pessoal lá fica falando, falando, falando prometendo, prometendo, prometendo e, e enganando é. as pessoas aí eu pergunto, o que você faz? ah, eu trabalho com ansiedade você é bom no que você faz? sou, eu duvido não, eu sou porque eu isso quantas pessoas sabem disso? você faz live? você cria conteúdo? você conta isso para as pessoas? Você fala isso todo dia no digital. Você se esforça para mostrar essa mensagem para as pessoas. Não. Então, parabéns para ele. Foi mais esperto. Você que é bom não está com a boca fechada? Bem feito. Bem feito. Não tem muito o que fazer. Como é que eu vou controlar o golpe? Eu sou bom no que eu faço. Eu vou lá e falo para as pessoas o que eu faço. Eu vou lá e oferta. Eu vou lá e faço marketing. Eu vou lá e faço campanha. Então, eu acho que o empresário, o empreendedor que está preocupado em investir em marketing, em investir em copy, em publicidade. É porque ele ainda não entendeu que em pouquíssimo tempo ele pode morrer com o diploma embaixo do braço. Você pode ser muito bom ali para sua família, para os seus professores da faculdade, para quem te conhece. Para o público que consome internet 99,9% do tempo, é bom quem aparece na minha tela me oferecendo algo que eu quero comprar. E pronto. Esse é esse o detalhe, né? É bom, isso. Com a gente aqui, ó. É, Matheus Oliveira, pegou o caderno e a caneta para ouvir aqui. Você dá as dicas. Legal. É, o Murilo Rossi, aprender a ter a olhar no cliente e usar o famoso mecanismo único que o Laércio ensina demais. Show, Murilão. Conheço, muito show. Nivaldo Batista da Costa, dando boa tarde aqui. É, vamos lá. Bom, para falar com você, cara. Legal. Deixa aí, vamos lá. Colocar no ar todo o teu, o teu acesso aí. Como é que faz para acessar você? Show de bola. Chegar em você. Eu tô no Instagram, no TikTok, no Kawai, como Laércio O Rocha. É Laércio Rocha com um O no meio. É meu nome, Laércio O Rocha. Rocha. No Instagram, no TikTok, no Kawai. O meu TikTok, o Kawai, ele tem o um conteúdo formato TikTok Kawai. Vídeos curtos, falando alguma coisa sobre marketing, porque é o que o público quer ali. É jogo rato. Tá. O meu Instagram é voltado a minha carreira de copy. Então é ali que eu converso com pessoas que estão procurando um copywriter, estão procurando um publicitário, estão procurando alguém que cuide das campanhas de marketing dela. E eu sou uma das poucas pessoas que ainda consegue falar sem robô. Eu não uso robôzinho no WhatsApp. Então a pessoa que quer falar no meu WhatsApp, o primeiro link do meu Instagram vem direto para o meu WhatsApp que eu falo com a minha família. De vez em quando dá um chabu. Semana passada eu fui abrir, tinha 400 mensagens. Falei, caramba, é. estourou algum vídeo aí. Aí eu fui ver, estava 70 mil visualizações lá no TikTok, um vídeo que acertou muito a campanha. E aí explode de pessoas. E eu, como eu estou num nicho muito sensível, que as pessoas tomam um golpe, a torta e a direita, eu tenho esse cuidado de falar com a pessoa no WhatsApp, eu sou eu, estou aqui, qual que é a sua dúvida? porque eu tenho uma escola, funciona assim, assim, assado. É um trabalho de copywriter, eu faço assim, assim, assado. Porque a gente já testou, a pessoa me procura no Instagram, clica no link, vai para uma página. Ela fala, e lá vem o vendedor de curso. e lá vem o coach. e lá vem o marqueteiro. Então, quando eu jogo pro meu WhatsApp, a pessoa muitas vezes fala assim, cara, é você. Não aguento mais falar com o robô. E aí, como é que é o seu trabalho? Então, eu ainda consigo falar Cozinha. com um por um no WhatsApp. Então, a minha rede sociais, ela é ou Rocha. Lá tem é, alguns podcasts que eu gravei. Em breve vai entrar o link desse aqui, pra galera Cozinha. assistir também. E tem o link do meu, do meu WhatsApp direto, que é onde eu converso com as pessoas explica um pouco do meu trabalho. E eu esqueci de falar algo, Cláudio que faltou e agora eu lembrei. Sobre o um empreendedor que quer começar no digital, invisto no invisto, como que faz? Tem muita gente que me procura e fala assim: ah, cara, mas tem que pagar? Ah, mas é um treinamento? É uma mentoria? É uma consultoria? Ah, não, porque eu estava procurando algo gratuito. Porque ainda se vende no digital o grátis com a surpresinha no final. Então o pessoal acostumou. Aula gratuita, aula gratuita, não tem almoço grátis. Se você entrar numa aula gratuita daqui três aulas, você vai ter que comprar alguma coisa. Eu já estou encurtando o caminho para você. É pago, mas esse é o resultado. Então, para o empreendedor que quer viver do digital, primeira coisa que ele tem que saber: não adianta ele querer entrar no digital, mudar a vida dele, sem investir em conhecimento. Eu preciso investir muito em conhecimento. Eu já perdi conta de quantos cursos, mentorias eu comprei que deram certo e outros deram errado. Então, essa cultura para o empreendedor que quer iniciar no digital tem que sair da cabeça dele. Uma coisa é ele não ter dinheiro e eu, e eu respeito. Outra coisa é ele achar errado cobrar pelo nosso trabalho. que muita gente acha errado. Ah, então é mais um curso que eu vou ter que comprar? Ah, então é mais uma mentoria que eu vou ter que pagar? Sim. Porque se você for no dentista, você vai ter que pagar também. Sim. Se você for no chaveiro, você vai ter que pagar Sim. também. Sim. Então, para o empreendedor que quer começar, ele tem que entender que ele precisa investir em conhecimento. E mesmo que ele tenha sido enganado um dia ou outro, o profissional que faz um trabalho sério não pode pagar por isso e fazer de graça para agradar ele que já perdeu depois. Eu não posso dar para você falar: pô, Claudio, tomei um golpe de uma consultoria. Você não faz a sua de graça para mim, então? Não, é problema seu. Eu também já tomei. É um risco do mercado. Você não pode chegar numa loja e falar assim: eu quero esse carro. Quanto é? 100 mil. Pô, eu comprei um carro numa loja ali, paguei 80, chegou um cacareco em casa, não tem como você fazer o seu aqui de graça. A loja não vai fazer. É outra tem loja, é outro caramba. carro. Então, as pessoas têm que perder esse preconceito de achar errado cobrar pelo trabalho. E aquele que quer contratar um time de marketing para o negócio dele, ele precisa pelo menos ter acesso a isso, fazer um orçamento e estudar. Ele pode não estar no momento. Mas ele não pode negligenciar que ele precisa de um copy. Ou de um redator publicitário, ou de uma equipe de marketing, se ele quiser realmente continuar vendendo. Porque sozinho o dono de um negócio tem dificuldade em passar essa mensagem para a linguagem do público. E o copywriter ele só faz isso. Essa é a nossa habilidade: pensar com a cabeça do público-alvo. Muito bom. É, o Giovanni Bartolomeu aqui, bora para o mundo da COP. Laércio, você mestre nessa área. Obrigado, Giovanni. Valeu. Aqui a nossa Juliana falou que teve várias tapas na cara aqui, hein, Juliana? teve bastante foi sem na querer cara. né foi sem querer <laughs> é, você tem que agradecer mais uma Obrigado, vez cara bai. tô vindo aqui um conteúdo muito legal eu acho que abre bastante a, a, a mente da gente para necessidade de estar atualizado com o mundo digital saber que não é só gente com boas intenções como em tudo né exato mas que há gente séria e você é um desses e, e a gente tem mais que agradecer e que as coisas continuem acontecendo e evoluindo Amém. sempre. Se Deus quiser. Ah, obrigado Deus quiser. pelo convite. Muito obrigado por você ter, por estar com a gente aqui. Catital, eu falei que aqui é sempre um papo legal, eu repito e eu afirmo, agora já estou ficando nojento, eu afirmo que aqui sempre tem um papo legal e hoje não foi diferente, tivemos uma aula, você viu, uh, gostou. Manda pra frente, não deu pra ver tudo, pegou no pedacinho, só um pedaço, tá? Spotify, não quer ver essas caras maravilhosas? Spotify, Amazon, nós estamos lá, tá? Vai lá, escuta então no carro, vai andando assim na estrada e vai nos ouvindo aí, que esse papo efetivamente vai trazer alguma coisa de bom pro seu negócio também. E pra sua vida. Pra mim, valeu muito. Obrigado por estar com a gente, valeu Ju. Você é mais bonito do que o Rodrigo, tá? Obrigado, Natália. Tá? Obrigado, querido, por tá estar com a gente aqui. Mais uma vez, valeu. Valeu. A gente, se vê na semana. Beijo pra todos. Só a vinheta.